Olá pessoal, tudo certo? Michael aqui. Esse vídeo ele é para mostrar uma funcionalidade, foi feito com os upgrades aqui nas telas. E a funcionalidade vai ser a mesma para o mercado australiano e americano. Esse vídeo eu vou mostrar porque já está funcionando, né, no mercado UK, nas pistas da UK, então o pessoal pode acabar ficar um pouco confuso de como usar, enfim, aí eu vou. Esse vídeo vai servir também para as outras pistas depois, os outros países. Certo, foi feito algumas atualizações aqui. A primeira delas é que agora no multiperíodo também tem o comportamento da primeira band, né? Também foi feito uma nova funcionalidade muito bacana aqui, ó. Olha só. Antigamente vinha destacado já as mesmas distâncias, mas alguns usuários gostam de analisar também a mesma pista, ó, gostam de analisar a trap, gostam de analisar se venceu os pro placed ou não, né? Então, ó, a partir de agora, aqui, né, tem esse bloquinho novo aqui em cima, ó. Esse bloquinho novo vai dizer, vocês vão poder escolher o que vocês querem destacar nos cards. Então, vamos dizer um exemplo, eu quero destacar todo mundo que vence, quando eles venceram. Eu marco check, ele vai marcar em todos os cards, cada vez que o galgo venceu. Ah, eu quero marcar o placed, porque quando ele pegou o placed. Então, ó, vai marcar o placed e também quero marcar quando ele venceu. Quando ele venceu e quando chegou em placed. Então, tem gente que pode procurar um galgo vencedor, enfim, tudo mais, tá? Não, eu quero agora, eu só quero galgos que correram na mesma pista. Marca pista, ele vai marcar todos os galgos aqui, obviamente, né, só tem só o 4 que tinha corrido numa real. E por último, mesma trap, quero ver os galgos que tem, já estão mais habituados a correr na mesma trap. Então ele, olha, vai mostrar os galgos que tem hábito de correr na mesma trap, né, vai marcar quando ele correu na mesma trap. Mesma categoria da atual, né, mesma categoria da corrida atual. E por último, mesma distância, que já era o que tinha, né? Já era o que tinha, já um destaquezinho lateral. Inclusive isso tem na mesma funcionalidade, tem ainda nas americanas e nas australianas, né? Que aí aos poucos a gente vai fazendo a modificação e vai espelhando também para eles. Mas o vídeo da funcionalidade está aí, certo? Dúvidas, podem me chamar no PV, os assinantes sabem que tem acesso direto aí comigo, tá bom? Grande abraço.